ex-BBB Nizam exibe tatuagem íntima, ensaio sensual e anima fãs. Acompanhe isso aqui no canal Olha o Boy, logo após a vinheta! O ex-BBB Nizam Arrancou suspiros da web ao exibir sua tatuagem íntima em um ensaio de fotos sensuais. O gato exibiu cliques de um ensaio de modelo que realizou recentemente. Nas imagens, ele surgiu usando um look ao jeans composto por uma calça jeans justa e uma camisa que ele deixou aberta. Sem nada por baixo, ele exibiu seu shape sarado e chamou atenção por um detalhe além de seu tanquinho. Uma tatuagem em uma região íntima. Os cliques arrancaram elogios de seus fãs. Babei, falou um seguidor. Tô passando mal, brincou outro fã. Surra de beleza, disparou outro admirador. O que vocês acharam das fotos postadas por Nizam e do corpo do gato? Comentem! Ah, e se gostou do nosso conteúdo, inscreva-se em nosso canal e deixe o seu like. Aqui você tem conteúdo diário com o melhor dos boys. Um abraço e até a próxima!